Estou puto da vida, puto. Há coisas que não deviam acontecer a ninguém. Vocês já vão perceber porquê. Eu suspeito que o sacana esteja aqui escondido. Ah, com que então estás aqui? O que estás aqui a fazer? Hã? O que estás aqui a fazer? Anda, tu procura já há que tempos? Já para a panela! Já para a panela! Ai, vou-te só para uma orelha! Vem, anda mais eu! Anda, anda, anda daí! Sai! Ainda por cima, no banquinho! Mas tu que pensas que tens vida para estar aqui no banquinho? Hã? Tens vida para estar aqui no banquinho? Rua daqui para fora! Vai, já para a panela! Já para a panela! Ah, eu estou puto! Eu estou puto! Não queres? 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 Está aí, já vais para a panela! Já está aí, já vais para a panela! Boas festas. Maluco.